Olá, bom dia. São 10 horas e 1 minuto aqui em Manaus. O boletim em tempo desta terça-feira já está no ar. Duas mortes foram registradas na noite desta segunda-feira. Uma delas foi no Santo Antônio, zona oeste da capital. O repórter Bruno Fonseca tem os detalhes. Pois é, o ex-presidiário Diego Martins, de 30 anos, conhecido como Tais, foi morto a tiros na noite desta segunda-feira aqui na rua Arthur Reis, no Santo Antônio, na zona oeste de Manaus. Segundo a polícia, dois homens em uma moto seguiam a vítima, que foi baleada em via pública. Depois do crime, a dupla fugiu sem ser identificada. As testemunhas informaram à polícia que não conseguiram identificar as características da moto. Segundo a polícia, depois de ter sido ferido, Diego ainda tentou socorro, mas não resistiu e morreu. Ainda segundo a polícia, o homem estava em liberdade há uma semana. Rizomar de Lima, de 32 anos, foi vítima de arma de fogo em uma tentativa de roubo na Avenida Cristã, no bairro do Novo Israel, no Mercadinho, próximo à Praça Santa Helena. Segundo populares, três infratores chegaram em uma motocicleta preta e anunciaram o roubo. A vítima, dono do comércio, reagiu e foi atingido no tórax por disparos de arma de fogo. Ele foi conduzido por familiares ao SPA do Galileia, mas não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. Bruno Fonseca para o Boletim em Tempo. Obrigado, Bruno. Um acidente de trânsito envolvendo um caminhão e um carro de passeio deixou ao menos uma pessoa morta e outra ferida na Rodovia Federal BR-174. Foi na noite dessa segunda-feira. O acidente foi no quilômetro 958. De acordo com a assessoria da Polícia Rodoviária Federal, a picape se chocou contra a traseira de um caminhão frete. A passageira do carro morreu no local. Ainda segundo a PRF, o motorista do caminhão sofreu ferimentos leves. Ele fugiu sem prestar assistência às vítimas. Nove pessoas de uma mesma família acusadas de tráfico de drogas foram presas e um adolescente apreendido durante a Operação DNA. A ação foi nesta segunda-feira em Iranduba, região metropolitana de Manaus. Os mandados de prisão e de busca e apreensão começaram a ser cumpridos às 6 horas desta segunda-feira. A operação recebeu o nome de DNA porque os alvos eram todos da mesma família. Eles formavam uma quadrilha conhecida em Iranduba como Família Oncinha e atuavam na venda de drogas no município. São elementos nocivos à sociedade, são responsáveis pelo tráfico de droga doméstico na cidade de Iranduba, bem como pequenos furtos e também respondem pelo crime de receptação. Porque os elementos que fazem furtos e roubos aqui na cidade de Iranduba acabam indo na boca de fumo dessa família trocar a resta furtiva por droga. Os presos foram identificados como sendo os irmãos Reginaldo Simões de Carvalho, Warlasson Simões Souza, conhecido como Pica-Pau, Dieison Simões de Carvalho, o Cara de Gato, Josinei Simões de Carvalho e Ariane Simões de Carvalho. E ainda foram presos Ana Carolina Sena da Silva, Alex Alves da Silva, Ronei Ramos da Silva, Rui Kleber Cavalcante, Moisaniel da Silva Farias e um adolescente de 14 anos que foi apreendido. Segundo a polícia, além do tráfico, a família também é envolvida em crimes de homicídios em Iranduba. O pai dos irmãos, inclusive, foi assassinado por desafetos do tráfico de drogas. Ao todo, 50 policiais civis participaram da operação e a delegacia aqui do município amanheceu movimentada. Mas para a Polícia Civil, a prisão da família representa um alívio para o município de Iranduba. Vai dar um alívio aqui na cidade de Iranduba, pelo menos a gente espera que os crimes de furto e de roubo diminuam bastante. Com a família, a polícia ainda apreendeu 20 trouxinhas de maconha. Todos os presos foram levados de Iranduba para presídios na BR-174. Já o adolescente foi conduzido ao Centro Socioeducativo da Guimar Feitosa. E em Parintins, um homem foi preso com pedras de crack. A chegada da droga ao município preocupa as autoridades de segurança. O repórter Tadeu de Souza traz os detalhes. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Fred. Bom dia, amigos do Boletim Tempo. Nós estamos aqui na terceira Delegacia Interativa de Polícia, onde há poucos minutos uma guarnição da Força Tática apresentou um cidadão acusado de tráfico de drogas. Felipe Conceição Ribeiro, 19 anos, foi preso vendendo crack no bairro de Santa Rita, zona oeste da cidade. Um telefonema anônimo levou a guarnição da Força Tática até o local onde Felipe comercializava a droga.
É a primeira apreensão de crack em Parintins. O crack é uma droga muito usada por viciado nas ruas de grandes centros, como São Paulo e Rio de Janeiro. Felipe Conceição Ribeiro será ouvido hoje pelo delegado Adilson Cunha. Vamos continuando, Fred, com as informações aqui da terceira Delegacia Interativa de Polícia. Uma outra guarnição da Força Tática, no princípio da tarde de ontem, apresentou aqui na delegacia uma dupla acusada de roubo de moto. David Azevedo da Silva, 21 anos, e Maicon Vieira Hipólito, 25 anos, foram presos pela Polícia Militar acusados de roubo de moto na cidade. Com eles, a polícia apreendeu esta motocicleta, marca Honda Titan, já descaracterizada. Foi avistado na Senador José Esteves dois elementos antes do suspeito. Feita a abordagem pessoal, não foi nada encontrado. Foi feita a abordagem veicular, onde foi detectado que o motor da moto estava com a numeração raspada. Então, os dois elementos foram conduzidos para a delegacia para procedimentos cabíveis. David Azevedo da Silva e Maicon Vieira Hipólito deverão ser transferidos ainda hoje para a unidade prisional de Parintins. Eram esses os destaques que tínhamos aqui, direto da Delegacia de Polícia de Parintins. Daqui a pouco, no agora, vamos mostrar uma situação que aconteceu em Nhamundá. Uma senhora parturiente morreu e a família está acusando o hospital, acusando o médico. Nós já conseguimos localizar o médico aqui em Parintins, que não quis gravar a entrevista, mas falou conosco sobre a situação que aconteceu com esta parturiente que veio a óbito semana passada lá na cidade de Nhamundá, no extremo Amazonas. De Parintins, Tadeu de Souza para o Boletim em Tempo. Obrigado, Tadeu. A Fundação de Medicina Tropical investiga a morte de um jovem de 17 anos de Barcelos. Ele veio para Manaus com sintomas de encefalite viral, doença causada pela mordida de morcegos. A vítima morreu na última quinta-feira no hospital 28 de agosto. Mais dois casos são estudados, todos pacientes também de Barcelos, internados aqui na capital. Um deles, um homem de 44 anos, nele, o exame de encefalite deu negativo. Outro caso é de uma menina de 10 anos. O estado de saúde dela é grave. O material recolhido dos dois será levado primeiro para Belém do Pará e depois para São Paulo. O resultado sai em 20 dias. E alguns shoppings da capital têm apostado na decoração natalina e nas campanhas promocionais para atrair os clientes nesse fim de ano. É tradição de família aquela foto clássica diante da decoração de Natal. As crianças estão adorando, o Natal colorido, o Natal alegre. O Natal é isso, né? É alegria, é felicidade. O passeio pelo shopping agora inclui parada obrigatória na Praça Central. A grande árvore de Natal que eu vi aqui, eu achei muito legal ela. É onde vermelho, verde e muito brilho tomaram conta. Mesmo em época de crise, os shoppings não abriram mão da decoração natalina. Ela ajuda a atrair os clientes. A ideia é aumentar as vendas em até 7%. Para você ter uma ideia da verba de marketing de um shopping, em média, né, o Natal consome cerca de 35% a 40% da verba anual, só com decoração, a campanha, premiação, esse tipo de coisa. Esse shopping na Zona Norte investiu nos detalhes e na casa do Papai Noel. É o que mais chama a atenção das crianças, como o Ariel. Ele trouxe o irmão especial para conhecer. Hoje é a segunda vez que eu venho aqui. Além da decoração natalina, descontos e promoções também são a aposta para atrair a clientela. A Black Friday vai durar 4 dias aqui e começa na próxima sexta-feira. Já neste outro shopping, na zona centro-sul da capital, vai ser no próximo fim de semana inteiro. Temos bastante promoções e isso está atraindo bastante público para a gente. Também a gente tem a ajuda das blogueiras que têm postado nossos looks e isso tem ajudado bastante. E nessa época, os preços são variados. Para a Seriane, dessa vez os produtos estão mais em conta em relação aos anos anteriores. No meu caso, eu comprei bastante. Agora as pessoas também estão comprando, né? Apesar da crise, mas tá bom o preço. Os descontos passam dos 50%. A expectativa é aumentar em até 15% as vendas nesse shopping. E já tem gente fazendo as compras de fim de ano. Tá com promoção legal no vestuário, né? Eu entrei no shopping para passear, acabei saindo cheia de sacola. Realmente tem algumas coisas que estão com preço bem reduzido mesmo. Por aqui, a decoração natalina também proporciona diversão. E
E a gente volta a falar de violência, porque no Santo Agostinho, um motorista de micro-ônibus do transporte especial morreu durante um assalto na madrugada de hoje. O repórter Bruno Fonseca tem os detalhes. Pois é, um micro-ônibus usado no transporte de trabalhadores de uma empresa do polo industrial de Manaus foi assaltado no início da madrugada desta terça-feira, aqui no Santo Agostinho, na zona oeste de Manaus. O motorista Everaldo Doval de Almeida, de 54 anos, tentou fugir do criminoso com o veículo, mas foi atingido com um tiro na cabeça e morreu em uma das principais avenidas aqui do bairro. O assaltante roubou um celular de um passageiro e fugiu. Segundo informações da própria polícia, o micro-ônibus trafegava aqui pela Avenida Rio Negro quando foi abordado pelo criminoso armado com uma arma caseira. Ele esperou o veículo reduzir a velocidade quando passava no quebra-mola para anunciar o assalto. O motorista não parou e o assaltante efetuou um disparo que atingiu o rosto do motorista. Com ele ferido, o veículo ficou desgovernado. O micro-ônibus só parou quando bateu neste poste de energia e o muro desta casa. Um passageiro sofreu ferimentos leves e teve o celular roubado pelo assaltante. O motorista sofreu hemorragia cerebral e fratura na calota craniana. Ele não resistiu aos ferimentos e morreu aqui mesmo no local. O assaltante fugiu correndo por um hip-hop em direção à comunidade Chiquita. O corpo do motorista foi encaminhado para o Instituto Médico Legal. O latrocínio foi registrado pelos familiares no 19º Distrito Integrado de Polícia. Eu volto com você no estúdio. O Boletim em Tempo manhã de hoje fica por aqui. Outras notícias você acompanha a partir das 10h50 ao vivo no programa Agora. Até amanhã.